Fala aí, pessoal, beleza? Vocês acabaram de ver o meu primeiro vídeo remake, né? De um vídeo que eu já tinha feito antigamente, mas dessa vez todo microfonado, com a participação do meu queridíssimo amigo Robson. Esse cara toca pra caramba. Basicamente é isso. Se você gostou do vídeo, por favor, deixa o like se você puder. Dá um trabalhão do caramba fazer vídeo desse. Compartilha com seus amigos aí que curte Mega Man ou que curte esse tipo de som. Quem chegou no vídeo até aqui, comenta aí embaixo. Participação baixista, beleza? Basicamente é isso, muito obrigado de verdade, um beijo, abraço e falou!